Olá, queridos, sejam todas e todos bem-vindos para mais um vídeo aqui do nosso canal, mais um encontro que tem sido, né, uma tradição ser no domingo pela manhã. Então, bom domingo para vocês assistindo a este vídeo. Eu fiz recentemente um vídeo falando sobre matemática ser uma invenção, uma descoberta, e várias pessoas me escreveram perguntando para eu falar um pouquinho sobre o que é matemática. E eu me entusiasmei para falar um pouquinho. Coloquei um aqui porque, como esse tema é muito fascinante, a tentação de voltar a ele será grande, então, para a gente poder fazer uma sequência, eu resolvi numerar. Mas, afinal, o que é a matemática? Eu não sou um especialista no assunto, eu não sou filósofo da matemática, gosto de história da matemática, mas também não sou um historiador profissional. Eu passei a vida dando aula e estudando matemática. Então, o que eu vou falar é uma visão extremamente pessoal, né? Vou abrir o coração, falar o que eu penso, o que eu sinto diante da matemática. Por que que eu gosto tanto de matemática? Por que que eu gosto de ensinar matemática? Mas esse assunto tem uma gama de visões que podem ser diferentes das minhas. Vocês vão encontrar pessoas que vão fazer colocações, posicionamentos diferentes. E eu acho legal, eu inclusive convido todos vocês a pensarem no assunto e terem opiniões próprias e discordarem, inclusive, das coisas que eu estou falando, tá? Sejam bem-vindos a terem, cada um de vocês, a sua própria visão do que é a matemática. Primeiro, eu vou primeiro falar algumas coisas que matemática não é, para dar o contexto, né, o contorno do que eu acho que é a matemática. Primeira coisa importante é que a matemática não é uma ciência experimental. A matemática está muito junto da física, da química. As pessoas colocam matemática muito perto dessas ciências. É comum o aluno que gosta de matemática gostar de física. A física do ensino médio é ensinada de um jeito que ela é muito parecida com a matemática. Resolve-se equações, tem fórmulas, probleminhas que você interpreta. Ao interpretar, você monta uma fórmula, você monta uma equação, daí você manipula aquela equação. Tem muitas semelhanças no trato dessas ciências, por exemplo, no ensino fundamental e médio, e mesmo no nível superior. O Instituto de Física da USP, né, onde eu fiz a minha carreira no Instituto de Matemática, mas no Instituto de Física tinha toda uma linha de pesquisa que chamava Física Matemática, com excelentes pesquisadores. Então, tem uma semelhança, mas tem uma diferença fundamental, que vai ter a ver com o critério de verdade. A ciência experimental, física, química, culinária, né, além de ser uma arte, culinária também é uma ciência, biologia, astronomia, geofísica, geologia, elas têm uma coisa que é o experimento como um fundamento. E essa questão do experimento foi muito estudada por um filósofo da ciência chamado Karl Popper, que criou um modelo do que é ciência que todo mundo tenta seguir. E uma das coisas essenciais do Karl Popper, da visão que ele propôs, é a reprodutibilidade do experimento. A gente viu muito isso na pandemia. Queria-se testar se um medicamento era eficiente, se um tratamento era eficiente. Aí, no hospital X, um pesquisador fazia um experimento, ele controlava um grupo de pacientes, um grupo fazia de um jeito, outro grupo fazia do outro, e divulgava o resultado. E o que que se espera? E por que que a palavra é reprodutibilidade? Porque assim que ele divulga, como que ele fez o tratamento, que resultados ele obteve, uma outra pessoa em outro lugar vai repetir o experimento. Ah, o tratamento que ele está propondo é esse, deixa eu repetir. Repete o tratamento com outras pessoas em outro lugar e compara os resultados.
e as coisas são aceitas nas ciências experimentais quando elas passam nesse teste, quando muitos testes vão dando o mesmo resultado. Então aquilo começa a ser incorporado como o estado da arte, como a verdade daquela ciência. Uma das características é que as ciências experimentais, elas nunca são definitivas, porque elas sempre podem passar por refinamentos. O exemplo que eu gosto de dar é, na física, o Newton criou a mecânica newtoniana, que é uma maravilha de teoria, é suficiente para os aviões viajarem no planeta, é suficiente para mandar uma sonda espacial para a Lua, para ter satélites em órbita, tudo com mecânica newtoniana. Mas, no século XX, no começo do século XX, o Einstein mostrou que a mecânica newtoniana tinha limitações e criou a teoria da relatividade, que ela amplia e, entre aspas, corrige a mecânica newtoniana. Tudo isso é inerente às ciências experimentais. Nada disso existe na matemática. Isso do corrigir. O teorema de Pitágoras, essa é uma fé dos matemáticos, ele está correto há mais de 2000 anos e ele não vai ser corrigido. Ah, vai ter a geometria não euclidiana. Tá bom, na geometria não euclidiana ele não vale. Mas na geometria euclidiana não tem o que corrigir no teorema de Pitágoras. Uma última palavra sobre as ciências experimentais é que esse modelo criado pelo Karl Popper tem limitações. Algumas ciências experimentais, aplicadas, não tem como fazer experimento. O biólogo que quer estudar a teoria da evolução, como é que ele vai fazer um experimento? A teoria da evolução fala em milhões de anos para que a evolução ocorra. Não tem como fazer um experimento. Tem certas observações, né? Em Liverpool, com a poluição na Revolução Industrial, rapidamente borboletas mudaram a cor das asas. Então, é quase que um experimento de teoria da evolução. Mas são limitações do método do Popper. Astrofísica, como é que você vai fazer um experimento quando você está falando de movimento de planetas, teoria do Big Bang? Essas coisas não são suscetíveis de ficar fazendo experimento e controlando os resultados. Mas isso é típico das ciências experimentais. Matemáticos fazem repetições também, tá? Quando alguém está testando uma fórmula para números primos, está testando se uma fórmula funciona para calcular um certo objeto, a gente testa, faz exemplos. Matemáticos fazem um monte de exemplos. Eu quero calcular máximos de funções. Eu faço um monte de exemplos usando cálculo, usando derivada para calcular máximo. Mas não é porque deu certo nos exemplos que a gente diz que está certo. Em matemática, a gente diz que uma coisa está certa, não é quando ela passou em várias repetições. A gente sempre acha que pode ter um exemplo furado daqui a pouco. A matemática diz que uma coisa está certa quando tem uma demonstração. Esse é o critério de verdade, não é a reprodutibilidade do Popper. Por isso que não é uma ciência experimental. Ela tem um outro critério de verdade, que é a da demonstração. Matemática também não é uma filosofia, embora exista uma coisa chamada filosofia da matemática, que é o estudo, né, dos conceitos matemáticos do ponto de vista do seu significado filosófico. Existe filosofia de várias coisas, né, aspectos particulares da filosofia voltados para a matemática, mas a matemática não é uma filosofia, porque ela não tem a componente subjetiva da filosofia. Matemática também não é uma religião, porque não depende de fé, mas numas. Eu fiz um vídeo que está no canal que chama Outra Matemática é Possível, em que eu falo de uma questão de fé, qual é o método. Ao longo da história da matemática, existiu durante um breve período uma coisa chamada matemática intuicionista, cujos critérios de demonstração, olha o que ficou, o que é permanente e o que não é. Que o critério de verdade é demonstração, tanto para os matemáticos clássicos quanto para os intuicionistas. O que era diferente? Qual era o método? Os intuicionistas não aceitavam o princípio do terceiro excluído. Eu falo tudo isso nesse vídeo, Outra Matemática é Possível. Então veja, e qual o método que está certo? Dos intuicionistas ou dos clássicos? É uma questão de escolha, é uma questão de fé. Por que os intuicionistas praticamente desapareceram?
porque a matemática clássica deu muito resultado. A matemática clássica foi eficiente e atropelou a matemática intuicionista. Mas alguém pode, tem todo o espaço intelectual para não gostar do princípio do terceiro excluído e querer fazer uma matemática a partir de outro método. E isso é uma escolha, que eu chamo aqui de fé, né? Qual é o método que você quer usar? Qual é o teu critério para decidir o que é verdade? A matemática também não é uma arte. Questão do critério de liberdade. O matemático tem muita liberdade, mas o artista tem mais. O artista pode fazer uma coisa que ele ache feia, pode fazer o cubismo do Picasso representava as pessoas de um jeito que as pessoas demoraram para aceitar. Hoje todo mundo celebra o Picasso como um grande pintor, mas houve momentos de resistência. E na matemática nós não temos esse grau de liberdade, né? Então, afinal, o que é a matemática? Então, para terminar, escrever o que eu acho que é a matemática. Então, minha opinião pessoal. Matemática é um campo do conhecimento que eu vou diferenciar de todos esses anteriores. É um campo do conhecimento que não é a arte, não é a filosofia, não é a religião, não é a ciência experimental. É um campo do conhecimento com critérios de validação próprios. Quais são os critérios de validação? Demonstrações lógicas. Aliás, devia ter falado aqui quando falei de filosofia. A lógica é uma parte que é uma parte comum. Se você for fazer um curso de filosofia, você vai ter estudos de lógica. Dentro da filosofia, existem estudos de lógica, desde o Aristóteles, que já se estudava a lógica de um olhar filosófico. E dentro da matemática também existe esse campo que nós chamamos, lógica. Então, ele é com critérios de validação próprios. Possui aplicações específicas. Então, a matemática pode ser aplicada. Daqui a pouquinho eu vou gravar um vídeo só para falar disso. Então, é um campo do conhecimento que tem aplicações, mas ele não é uma ciência aplicada. Ah, sim. Então, estava procurando o que estava faltando para completar. Critérios de validação próprios, cujos objetos de estudos é o que se estuda na matemática. São sistemas de conceitos. Então, o que eu estou querendo dizer com sistemas de conceitos? Ah, na geometria a gente estuda reta, plano, né? A gente estuda números, a gente estuda funções. Então, a gente estuda conceitos básicos. Munidos, esses conceitos são munidos de definições e propriedades. Então, para mim, matemática é isso. É um campo do saber que se caracteriza por ter um critério específico de validação, critério de validação próprio, que são as demonstrações. Pode ser aplicado, mas ele pode ser aplicado. A matemática não é necessariamente aplicada. A matemática pode ser absolutamente abstrata. Exemplo que eu sempre dou: teoria dos números primos já era estudado na Grécia e a primeira aplicação prática foi na década de 1970, com a criação da criptografia RSA da internet. Então, foram mais de 2.000 anos de estudo de números primos porque os matemáticos achavam interessantes, bonitos, atraentes, importantes e não tinha nenhuma aplicação no dia a dia da vida de ninguém. Então, a matemática pode ser aplicada, mas não necessariamente. E o que que a matemática estuda com esse critério de validação própria? Conceitos, sistemas de conceitos
que têm que ser definidos. Precisa, na matemática você tem que dizer o que você vai estudar. Eu vou estudar função. O que é uma função? Aí vem uma definição. Uma função é uma relação que associa elementos de um conjunto. Em matemática você define o objeto de estudo. Você não é uma coisa observada. Na biologia você fala, ah, vamos estudar o ser humano. Nenhum biólogo precisa definir o que é o ser humano para começar a estudar os sistemas vivos. Nenhum biólogo precisa... Essa preocupação aparece na hora de classificar o que é reino animal, reino vegetal. Mas não precisa sair do... A matemática tem que sair do zero quando vai definir um conceito. Ou pode ser definido por propriedades, que são o caso das teorias axiomáticas. O que é uma reta? Uma reta é um objeto que satisfaz os axiomas de Euclides. Dois pontos determinam uma reta. Por um ponto fora de uma reta, passa uma única paralela. Então, ao invés de definir, eu caracterizo com propriedades. Então, para mim, matemática é isso. Essa é uma primeira apresentação da minha ideia de matemática. Faz tempo que eu estou querendo, mas é muito difícil preparar, vídeos falando das partes da matemática. Vou ver se eu me entusiasmo e consigo produzir, né, explicação. Ah, o que é análise, o que é geometria, o que é álgebra? Eu quero muito falar disso, mas é muito difícil, mas estou tentando. Quem sabe eu consigo fazer uns vídeos continuando esse, falando das mais coisas mais específicas de matemática. Legal? Espero que tenham gostado dessa discussão filosófica.